é dele. Nada? Nada, o carro não é dele. O carro é da Lady. É mesmo. Mas a Lady estava com vergonha de vir à frente. É verdade. Mas quis ir atrás. É uma semi-vergonha. Sim. É uma semi... É mais vergonha não saber o que responder. Então está aqui... Ela só sabe andar mesmo. É só andar. Mas quê? É fundo ou é devagar? A fundo, uma Lady... Oh, temos a nossa primeira Lady. Exatamente. Eu acho que é a primeira Lady com um carro do aço no canal. Um 22-46, daqueles tipo de grande, pressão e turbo grande. Exatamente, tenho a GR anuada, tenho linha de escape direta com panela final do 6K2, a intermédia. Anda bem. Estavas com medo de não gostasse do carro, não, anda bem. Já são muitos carros. Anda muito bem. Usa o carro para quê? Dia a dia, trabalho, dia-a-dia, escola? Dia a dia, todos os dias, para o trabalho, para a Almada. É? Faz consumos porrinhos, andar devagar isto, não é? Devagar sim. Só que é difícil. Ainda mais na autoestrada, é para não gosto que ultrapasse. Tem que não. Ser eu. Não, és a chamada picadinha. Sim. Sim, diz ela. Sim. É verdade. Já temos malta a reclamar do fumo. Não podemos acelerar nestes Ibiza, está malta a reclamar do fumo. Ainda vez quando sai em estava assim. O cheiro é embreagem. Era beijinhos. Ah, era beijinhos para o carro da menina. Sim, quando se anca assim mais hardcore já se nota o cheirinho a fumo e a embreagem. Já cheira duas coisas. Exatamente. Mas aceito segunda não. Lá vai a gente receber. Beijinhos. Beijinhos. Olha o fumo. Beijinhos para todos.